Olá amigos, vamos ao nossa avional de fechamento do pregão desta quinta-feira, dia 23 de maio. Eu sou Dalto Vieira, Analista de Investimentos, já te peço de imediato para se inscrever aqui no meu canal gratuitamente. Procedimento muito simples, só passar o mouse aí no canto inferior direito do seu vídeo, o cursor do mouse, em cima aí da imagem inscreva-se, que vai aparecer a opção de se inscrever gratuitamente no canal lembre-se que para receber as recomendações que eu envio no decorrer de cada pregão de compra e venda informações relevantes também durante o pregão as carteiras de ações carteira exponencial carteira perspectiva duas carteiras de ações aí semanal e mensal basta clicar no card que está aparecendo aqui para você e seguir os procedimentos para que você possa receber aí esse serviço de forma gratuita durante um determinado período no seu celular no seu desktop Vamos então falar aqui do Ibov na análise de hoje, logicamente, esses ativos fixos aqui, que é o Ibov, os futuros Minitos Mini dólar, PETR4, vale 3. E aí depois a gente fala de MRV3, LET3, lojas REN, LRN3, CCRO3, TSA4 e RENT3. Vamos então aqui começando pelo Ibovespa, que terminou o pregão de hoje com queda de 0,48%. Segue aí num patamar de. Importância ali do Ibovespa, aquela região dos 94.500 pontos, a máxima atingida 95.211, enfim, aquela famosa faixa de preço de pontos que eu já citei aqui nas análises anteriores. Ou seja, para o Ibovespa gerar um sinal extremamente forte para cima, próximo pregão romper essa máxima aqui. Ou seja, não só vir para cima dos 94,500, mas superar a máxima. Atingida aqui dos 95.211. Isso vai aumentar muito a probabilidade em termos de sinalização gráfica do Ibov vir atingir aqui esses dois topos anteriores. Principalmente essa região aqui dos 96,552 a 97,123. E o lado negativo de tudo, logicamente, é o Ibov voltar a fechar aqui para baixo da média. Né? Voltar a fechar aí abaixo da mínima do pregão de hoje, basicamente, já abaixo dos 93.300 pontos. Então, essa foi a sinalização gerada no In hoje, ou seja, a sinalização de um topo descendente em cima de um patamar de resistência, perda da mínima desse quendo aqui de hoje, reforça um pouco mais a chance de queda para o índice Bovespa, e tendo como suporte a região de 92,875 a 92.337. Indo agora para os futuros, lembrando, se essa video estiver sendo útil para você de alguma forma, dê um like. Dê um joinha aí nela, né? eu agradeço de imediato. Quando eu falo de alguma forma, em termos de aprendizado, em termos de leitura de mercado, está agregando algum tipo de valor para você, dê um like, dê um joinha, eu agradeço por prestar meu trabalho aqui no YouTube. Então, nos futuros, nós tivemos aqui o índice futuro, ainda não fechou, mas enfim, temos o índice futuro que abriu com gap de baixo, tentou subir, bateu na região do gap, voltou a cair e está aqui gerando sinalização para cima. Enfim, o que, é que seria bom para a compra a partir do próximo pregão? Na minha avaliação, voltar para cima deste nível aqui, ou seja, manter esse movimento de subida no gráfico de 60 minutos, vem aqui para cima e passa a gerar fundo ascendente no gráfico de 10 ou de 5 minutos, preferencialmente acima dos 94635. 635. lá, se a gente olhar aqui, ó, tem essa região, 94 550 635. Se Olharmos aqui para para o pregão de hoje a gente vê que fecha uma vez acima pelo menos de um determinado nível de suporte Antigo suporte e resistência volta para baixo novamente está testando esse patamar Então acima dessa região mais interessante para se buscar a operação de compra Através de que? De fundos ascendentes ou fundo ascendente ou pivô de alta Também interessante para a compra no mini índice Para a ponta vendedora Abriu forte em queda aqui, abriu caindo, perdendo esses fundos aqui anteriores, que seria o cenário mais interessante para trabalhar na venda. Ou seja, através de venda de topo descendente abaixo da região de 93,745 a 93,855, essa região funcionando aqui como um patamar de resistência. O preço vem forte para baixo e gera sinalização de topo descendente abaixo dessa região, num gráfico de 10 ou de 5 minutos, até mesmo pivô de baixo para se buscar a operação na ponta vendedora. No dólar, no dia de hoje, a gente teve o dólar aí apresentando aí numa queda de 0,14%, está leve baixa nesse momento, foi lá em cima gerou um sinal de, de fundo, mas se a gente olhar para o G60, movimento longo para cima, sinalização de topo descendente, mais interessante para se trabalhar na ponta vendedora, novamente outro topo aqui descendente, enfim, vê aqui em cima, fundo ascendente, tendência indefinida nesse momento no G60, mas terminando o pregão, caminhando para terminar o pregão com a sinalização de topo descendente e esse topo descendente significa dizer que no gráfico de 10 minutos ou de 5 minutos vou jogar no gráfico de 10 minutos e o dólar o próximo pregão abriu aqui gerou sinalização de topo abaixo dessa região aqui preferencialmente dessa região aqui ó região esta localizada aqui em torno de quatro zero e 50 quatro zero 50 é isso aí quatro 50 abaixo desse patamar Topo no gráfico de 10 ou de 5 minutos Seria mais para trabalhar na ponta vendedora Ou mesmo ficou aqui de forma lateral E gerou pivô de baixo Mais interessante também para a ponta vendedora no dólar A favor do movimento de baixo no G60 Se o dólar abrir subindo Ou seja, abre subindo rompendo aqui essa região Fica mais interessante para compra Desde que gere fundo ascendente acima dos e 4,051,50 Ou seja, abre forte para cima E passa a proporcionar fundo ascendente acima dessa região aqui ó seja de três topos anteriores no gráfico de 10 minutos ficaria mais para compra, seja de fundo ascendente ou de um pivô de alta no gráfico de 10 ou de 5 minutos. PTR4 no dia de hoje apresentou aqui uma queda de 1,71%, deixou um uma formação semelhante de um martelo, dois candles subindo, dois candles caindo, a queda mais fraca do que foi a alta. Cenário nesse momento ainda de tendência de baixa, ou seja, gerou um topo descendente. A maior probabilidade por enquanto em termos de tendência seria vir aqui para baixo. Como esse movimento aqui foi muito forte, eu vejo mais com um cenário de indefinição neste momento. Ainda mais que a Petro bateu na região aqui de antigo suporte, ou seja, um suporte intermediário para ela na região dos 25,73 a 25,45. E nessa região ela realmente é uma região que ela pode voltar a subir, gerar um fundo ascendente no gráfico diário para se buscar algum tipo de compra na Petro o mais interessante seria a Petro romper isso aqui para cima assim como eu falei do Ibovespa romper a máxima lá do topo que foi gerado no pregão de hoje né confirmado no pregão de hoje romper aqui na Petro 26,47 centavos seria o cenário mais interessante tá alto mas não dá para fazer uma compra aqui na superação da máxima quinto? é possível é mais arriscado no meu modo de ver porque ainda não tem a tendência de alta apoiando e ainda é uma entrada ainda para baixo até da média móvel exponencial de três períodos enfim Ainda não tem um contexto totalmente apoiando compra na Petro. Olhando para o gráfico semanal, está em cima justamente da zona de resistência. Ideal é a Petro acima da região dos 26,39%, fica mais interessante para buscar a operação aí na ponta compradora. Vale 3 no pregão de hoje, alta de 0,76%. Eu estou indo porque assim, a Vale está uma maravilha, a, os movimentos da Vale nos últimos dias né? maravilha entre aspas. Né? Olha só os. Não estou falando de operação de day trade, tá, pessoal? Para swing trade, muito difícil operacionalmente a Vale 3 nesses últimos pregões. Já estava difícil aqui esses movimentos, mas aqui então ficou bem complicado ali. Gerou sinalização agora de topo nesse pregão, perdeu essa mínima, mas fecha aqui em, em cima. Enfim, de maneira geral, a Vale está dentro de uma tendência de baixa, ficando um pouco mais indefinido no curtíssimo prazo, mas ainda mantendo o viés de queda com a probabilidade um pouco maior de perder os 45,82. E volta a ficar mais interessante para compra acima dessa faixa de preço, melhor ainda acima, ou seja, se superar essa região dos R$ 48,93 que é a superação da máxima da semana passada. Vamos ver, quem sabe termina a semana fechando aí um quendo forte de alta assim, e aí no gráfico semanal esse quendo atual ficaria com quendo basicamente assim, fechando para cima da máxima da semana passada, um fundo ascendente, aumentando a probabilidade da vale entrar num movimento de subida pelo gráfico semanal. MRV3 no pregão de hoje acionou a nossa saída. Stop reposicionado, stop de proteção reposicionado para R$ 15,88. Acionou a nossa saída. Essa operação da, da MRV3 trouxe aqui um ganho de 3,72%. No um capital total, um crescimento de 0,52% após essa compra executada aqui nesse nível. Então, ativo ainda, continua atento no sentido de manter sua tendência de alta. Sinalização novamente para cima de fundo, ascendente. Ainda me chama a atenção para entrar na ponta compradora no papel. Elete 3 recomendação de compra no pregão de hoje. Pelo as compras que eu vou comentar que eu fiz hoje no, no pregão que eu recomendei hoje foram compras pelo gráfico de 60 minutos, ou seja, o ativo fechou para cima ali dos 32,90 a 33 reais. Pregão passado veio aqui um pouco para baixo, gerou um retorno até para baixo das máximas e aí se gerasse algum fundo, alguma sinalização de alta em cima da região dos 32,90 a 33 reais me chamaria atenção para a compra. Foi o que foi executado. Uma compra aqui no ativo, na superação da máxima desse quendo, rompeu, veio aqui em cima, mas perdeu força. O stop dessa operação está aqui embaixo. Então segue aqui o stop aqui nesse ponto, ou seja, entrei pelo dia 60 com stop mais curto do que seria um stop pelo gráfico diário nessa ação. Então o que, que vai ser importante para nossa operação? A abertura para cima, fechamento em cima da média móvel de três períodos, nova máxima, ou mesmo, logicamente, já a primeira hora de pregão rompendo aqui para cima, gerar um pivô de alta. Ah, Lojas REN, antes de falar da Lojas REN, só passando aqui os dados dessa entrada na LET 3, 33,24, stop 32,45, risco de 2,38% e objetivo na faixa dos R$ 34,82, alocando 12% do capital total nessa operação. A outra ação Lojas REN, lren 3 fechou aqui mais próximo da mínima do dia, gráfico de 60 minutos, nosso stop está aqui, ó. a entrada aqui na superação basicamente da máxima deste quendo Chegou a estar até numa, numa boa subida ali na segunda hora de pregão. Chegou, chegou a estar ali numa alta de 1,3% do ponto da entrada. O stop aqui é basicamente um stop de 1,3%, chegou a gerar praticamente um para um. E aí perdeu força e está aqui nesse ponto, ou seja, próximo do ponto de stop da operação, que seria aqui em R$ 41,18. Passando aqui os dados dessa entrada, 41,69, stop de R$41,18, um, um stop curto de 1,22% e um objetivo em 4271 alocando 15% do capital total na LREN3. Tá assim como eu falei na na, na 3 saiu. Assim como eu falei na Let 3 pelo gráfico de 60 minutos na LREN3, importante fazer algo nesse sentido aqui na primeira hora de pregão. Muito importante no caso dela ficou muito próximo do ponto de stop. CCRO3, assim como foi na ELET3, rompeu a região de topos anteriores, está fazendo o chamado pullback. Nesse pullback gerou um sinal de alta no gráfico 60 minutos, recomendação de compra aqui nesse ponto, ou seja, rompendo a máxima ali do que no anterior. foi A compra foi executada, chegou a ter uma boa segunda hora de pregão, mas aí depois perdeu força completamente. Stop está aqui embaixo e também esperando uma sinalização maior para cima, ou seja, o mercado. Gerou uma correção pelo G60, bateu no patamar de suporte, gerou sinalização de alta no G60, mas por enquanto não andou. Assim como aconteceu no Ibovespa no pregão de hoje. Quando eu falo, assim como aconteceu no Ibovespa, é jogar no G60 do Ibov, Ibov gerou uma sinalização de fundo, mas aí voltou aqui para baixo e terminou o pregão gerando uma nova sinalização de fundo. Vamos ver se faz isso aqui para cima que favoreceria para as nossas posições aí de compra neste momento. Passando os dados então da... Da CCR3, 1273 ponto de entrada, 1234 ponto de stop, 3,06% do tamanho do stop da operação, 1332 seria o ponto de objetivo e alocando 14% do capital total na CCR3. Só para mencionar que a CCR3 tem uma volatilidade média aqui no gráfico diário de 3,57%. Indo agora para Itaúza, ITSA 4, fechou o pregão aí com queda de 0,34%. A ação gerou dois quenos forços para cima, assim como todo o mercado fazendo aqui uma correção em dois quenos. Sinalização mais relevante de subida para buscar esses topos aqui anteriores é a superação dessa máxima aqui, anulando a formação de um topo e ganhando força aí para cima. Se a gente olhar para o gráfico de 60 minutos, gerou aqui um, um gap de baixo no pregão de hoje, um movimento de queda, veio para cima parou em cima do gap, fechou aqui para ver aqui para baixo e gerou uma sinalização de alta, um engolfo de alta no gráfico de 60 minutos. Superação da máxima desse quinto seria uma das alternativas de buscar uma compra com stop aqui embaixo. Segunda alternativa seria justamente fechar e para cima desse gap de baixa, resistência na faixa de 11.72 até 11.75, fechar aqui uma hora de pregão assim, para se buscar algum tipo de entrada com stop abaixo dessa mínima, tentando pegar um movimento de subida até pelo menos essa região aqui de zona de resistência mais relevante, começando na faixa dos R$12,05 e se estendendo até os centavos É muito importante essa região, que se você dá um zoom menos aqui na Itaúsa, olha só como essa região é extremamente relevante em termos de resistência para o ativo. Depois da Itaúsa, vamos falar então de RENT3, localiza. Fechou o pregão de hoje com alta de 1%, segue brigando ali em cima de três topos anteriores. Gerou uma sinalização de recuperação aqui no pregão de hoje, superando até a máxima do pregão anterior. Uma das alternativas de compra no papel, o rompimento dessa máxima, a outra através do rompimento de todos os topos aqui anteriores. Primeiro, superação dos 36,71 e o segundo, 36,95. Sendo até um pouco mais ousado, rompimento da máxima do pregão de hoje também já seria até uma alternativa de entrada com stop abaixo da mínima do pregão de hoje. Então é isso, amigos. Muitíssimo grato por sua valiosa atenção. Lembre-se de deixar seu like, seu joinha aqui nessa vídeo análise. Um grande abraço e até o próximo pregão.